Oi? Craquete! Cara de boa! Cara de boa! No último vídeo de experimentos científicos, eu falei pra vocês, me mostrem o que vocês querem em outro vídeo desses. E vocês fizeram vários experimentos, me marcaram no Instagram, que eu fiquei tipo, oh meu Deus! E me atazanaram a ideia para um segundo vídeo de experimentos científicos. Os experimentos científicos dessa vez estão um pouco mais loucos, na minha opinião. Em alguns deles, você mexe com fogo, então não faça sozinho na sua casa, peça ajuda da sua mãe, principalmente se você for kids. Pode ser do pai também, não tem problema não. Para que você evite algumas explosões. Ai meu Deus! Já sabe, né? Esse vídeo aqui chegando em 60 mil curtidas, eu já começo a fazer um próximo vídeo de experimentos científicos. Se tu não se inscreveu nesse canal ainda, se liga no meu olhar pra você. Qual é? Se inscreve aqui, meu irmão! Se inscreve nesse canal! Se inscreve! Compartilhe esse vídeo com todos os seus amigos, seus coleguinhas, com a sua prof, pra mostrar que você está estudando ciência na sua casa. Veja que beleza. Comenta aqui embaixo se você conhece algum outro experimento, alguma outra técnica. Me ensine também, né? Pra gente ter uma troca dessa assim, né? Eu, você e eu, nós tudo. E... peraí, tô esquecendo alguma coisa? Não. Então, vamos nessa. Oh, querida! Oh, querida Clementina! Quem nunca viu aquelas lanternas que fica subindo aquelas bolhas e descendo aquelas bolhas? Pois é, agora você vai conseguir fazer algo bem parecido na sua casa com tudo que você tem aí no seu armário. Primeiro, você vai precisar de uma camada de óleo e outra camada de água. Você pode colocar uma corzinha na água pra ficar mais bonito, mas eu achei que assim vocês iam conseguir ver melhor. Vai colocar uma camada de cada um, mais ou menos desse jeito aí. Espera sentar bem o óleo e a água pra você ver o negócio acontecendo de verdade. E aí você vai jogar uma colherada de sal dentro do copo. Ele vai entrar no fundo e vai começar a fazer essas bolhas, levando tudo pra cima e pra baixo. Pra cima e pra baixo. Se vocês clicarem bastante em gostei aqui embaixo do vídeo, na próxima vez eu ensino vocês a fazerem ele fluorescente. Pois é. Enquanto isso, vamos ver a mágica acontecendo. É muito legal, né, gente? Eu duvidava que ia dar certo, sabia? Porque quando é muito fácil, o santo desconfia. Mas é super certo. Tentem na casa de vocês. Você pode usar também aqueles comprimidos efervescentes que borbulham, tipo eno, coisa pra... enfim, você sabe, né, do que eu tô falando. Agora eu vou colocar um balão em cima de uma vela. O que, que vai acontecer? Como você já esperava, né? O negócio estourou na hora. Mas se você colocar um pouquinho de água dentro do balão, olha só, gente, o que, que acontece? Ó, tô esse tempo, tô dando uma aproximada e o balão não estourou tão rápido quanto o outro. Ele começa a encher e ficar maior. E aí sim que ele vai estourar, mas leva muito mais tempo. Teste em casa, é muito legal também. Esse aqui é muito simples, é só por questão de curiosidade mesmo. Se você pegar qualquer desenho, tipo uma seta que tá virada pra esquerda, e você passar um copo d'água na frente, a seta vai começar a apontar pra direita. É muito massa, gente. Olha só. Meu Bob Esponja tava virado pra lá, e agora está virado pra cá. E agora eu vou mostrar pra vocês como encher um balão sem precisar assoprar. Só com a força do pensamento. Só que não, né? Pra isso você vai pegar uma garrafa e vai colocar vinagre. Pode ser qualquer vinagre. Desde que seja vinagre, tá bom? Ó, tô enchendo a minha garrafinha. Não precisa nem encher, não. Você coloca um fundinho assim. E aí você vai pegar um balãozinho e vai colocar bicarbonato de sódio dentro do balão. Mais ou menos assim, uma colher. Não precisa ser muita coisa, não. Só um tiquinho mesmo, tá bom. Vai ficar desse jeito aí, ó. E aí você vai pegar o balão com bicarbonato e vai colocar no gargalo da sua garrafa. E agora, a hora que você virar o balão com um bicarbonato dentro da garrafa, vai começar a fazer o efeito da magia. E ele vai começar a borbulhar. Vai subir até a metade da garrafa e o seu balão vai encher sozinho. Olha, fica muito legal, gente. Eu ia colocar uma corzinha no meu vinagre, mas daí eu esqueci. Eu podia dar qualquer outra desculpa, mas eu esqueci. Mas vocês conseguiram ver bem certinho que legal que fica. Ele enche super. Eu queria testar pra ver se ele voava depois igual um gás hélio, mas isso não rolou não. Não sei nem por que eu pensei que isso poderia acontecer, mas beleza, não me julguem, tá? Muita gente já viu o negócio lá que você faz com o copo, que você coloca um copo cheio de água, coloca uma folha de papel, a hora que você vira, a água não cai. Simples assim, é muito legal. Mas assim, a gente já conhece, né? Agora eu quero ver a água não sair com um tecido cheio de buraquinho igual esse daí, ó. É, pois é, quero ver, gente. Eu também duvidei antes de testar essa dica aí, mas eu fiquei de cara.
O que, que eu fiz? Peguei um copo, coloquei água, coloquei um paninho ali cheio de buraquinho, prendi com um elastiquinho. Tô pegando um pano de chão, tá vendo que ele já tá meio encardido, porque eu queria um que tivesse os buraquinhos bem abertos mesmo, pra vocês verem que tem como a água sair, olha só. Depois disso eu peguei a folha de papel e coloquei em cima desse tecido e virei o copo. Vocês podem ver que tá saindo água sim, porque o meu papel ficou todo molhado. Mas na hora que eu desgrudo o papel, não cai uma gota de água. Gente do céu, isso é muita loucura. Porque você vê os buraquinhos lá e não sai água. Olha só, ficou até seco. Ele não chegou nem a molhar o negócio. E aí, é claro que você tem que deixar ele bem plano. Na hora que você vira de ladinho, cai toda a água. Tadã! Tentem em casa, de verdade. Vai mudar a vida de vocês. E essa é uma experiência onde a vela vai puxar toda a água. Tô colocando uma água verde, que é com corante alimentar, só pra vocês verem melhor a experiência acontecendo. Tô colocando um pratinho com uma vela grudada. Lembrando que quanto mais alta a vela, mais alto o tubo, mais alto vai subir a água também. Como a minha vela é curtinha, ele subiu só um tiquinho, mas ó, um tiquinho bem considerável, né, gente? Vamos fazer de novo só pra vocês verem. Ó, aceso e... Subiu a água, apagou a vela, subiu mais um pouquinho e... Tcharam! E mais igual é que a água não volta, a água fica ali mesmo. Até você tirar o copo e ele fazer blubla e cair a água pra fora. É muito legal. Já sabe, né? Dá like.